Meus irmãos, a paz do Senhor, vamos louvar. Quando Jesus conheci, o mundo abandonei, e feliz agora sou, porque Jesus é o meu rei. Jesus é o meu rei, e ele está em todos os momentos, e conhece muito bem seus pensamentos. Talvez você esperou e na porta já bateu.